Dedico aos Lusíadas desde garoto. Com 11 anos de idade, eu já sabia todo o poema. 11 anos de idade, 12, 13, decorei tudo. 8.816 versos, 1.102 estrofes. Então eu me tornei astrônomo porque Camões, no final do canto 9, começo do canto 10, dá uma aula de astronomia excelente. O Camões lírico é dos sonetos notáveis. Então Camões escreveu: alma minha gentil, que te partiste tão cedo desta vida descontente, repousa lá no céu eternamente e vive o cada terra sempre triste. Se lá, nascendo etéreo, onde subiste, memória desta vida se consente, não te esqueças daquele amor ardente que já nos olhos meus tão puro viste, e se vires que pode merecer-te alguma coisa, a dor que me ficou, da mágoa, sem remédio, de perder-te, roga a Deus que teus anos encurtou, que tão cedo de cá me leve a ver-te, quão cedo de meus olhos te levou. Thank you.